Não, muito difícil jogar Nuke. Ô, louco, Nuke é da hora pra caralho, velho. Não, só os cotocos jogando Nuke. Só os cotocos jogando Nuke, as ideias do cara. Por isso que você tinha que jogar. Ó, Mirage é o seguinte, velho. Qual a posição? Quem vai jogar B aqui na Mirage? Eu posso jogar B. GB tá no B então. Otávio fez ligação no último jogo, não fez? No... L. Tá, joga vocês dois pra lá então, joga nós três pro A. Ó, Ixi. Presta atenção no A aqui, eu, Sérgio e Thiago. Tem dois jeitos de defender. Presta atenção nos caras jogando aí. Um jeito de defender é: nós bota os rifles lá avançadão, dentro da caverna, no Tetris, dois tapetes. A boca não entra nas bocas, entendeu? A gente tá jogando pra matar os caras na caverna, só cara no tapete. E aí eu, GWP, tenho liberdade pra ficar olhando a ligação do bombe. Esse é um jeito. O outro jeito de jogar é Cielo escondido no A ou recuado base CT. E aí nós não tá tão com ele, tá por conta. Tá sozinho, entendeu? Então, tipo, você tem que entender quanto você tá fazendo. Se ele falar, tô na ligação, tô na janela, você tá sozinho. Se tá sozinho, você vai fazer o quê? Qual que é a função de quem tá sozinho? Cara, quem tá sozinho ou vai jogar escondido dentro do bombe em algum lugar, areia, default, sanduíche, tá ligado? Ou vai jogar base CT. Ou vai vir dominar alguma coisa pra depois voltar, entendeu? Porque a gente não vai ficar no meio pra sempre, saca? Aí o que dá pra você fazer também é o seguinte. Por mais que você esteja sozinho, Molotov voou a caverna, chegou perto, Bangu, matabilou, abriu, já limpou a caverna, filho. Quer nem saber. Você tá entendendo? Você briga com a caverna de começo sozinho mesmo. Smoke lá na frente da caverna. Ou você já smoke a caverna e fica na frente dela, ó. Se vocês quiserem vir rápido, vocês estão fodidos. Faz o combate. Eu sei que você não vai segurar os 5 sozinho, tá ligado? É normal. Só que você tá botando pressão nos caras, finge, mascarando o setup, você tá fazendo. Pega smoke defuse aí, smoke defuse, deixa eu ver. Já foi, relaxa, de boa. Não entendi o que falou. De boa, tinha falado pegar smoke defuse. Às vezes dá uma corda. Nada meio. Tô girando meio, meio. Tá, daqui a pouco tô meio. Meio, vários, meio, vários. Banga por cima, banga por cima. Bango, vou bangar, pera, 1, 2, 3 e banguei. Tem B, GB, tem B. Nada meio, nada meio. Nada meio, tio. É B agora. Sai do A, dois, já caiu dois, tem no Forest. Forest morreu. Atrás do bombe default 1. Atrás do bombe passando no Forest. Aí mesmo, Salão, default ainda. E outro L, acho. O outro acho que tá L também, velho. Ah não, chegou em cima, chegou em cima. Chegou em cima, em cima e pilar da esquerda, galera. Pilar da esquerda ainda. Boa. Em cima. Em cima o último agora. Beleza! Vamos, Fei! Vamos, Fei! Boa, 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 boa. Beleza! Presta atenção agora. Esse anti-eco aqui, nós estamos jogando mais ou menos assim, ó. Sendo que o selo no A, você tá ajudando nós a bater meio. O A nós vamos resolver depois. Todo mundo vai arrebentar esse cara no meio, tá? Nosso foco pode. Vai janela se quiser. Arrebenta os caras do meio. Pode janela também, GB. Vem me ajudar a bater meio aqui, galera. Tem caverna rápido. Tem problema. Depois nós matamos eles. Bata o meio primeiro. Mais um carroça. Mais um, boa. Cuidado rápido daqui a pouco. Boa, Salão. Pega a caverna. Olhar canudo. Tô indo pra lá, nossa meio aqui, velho. Palácio. Pega o Palácio. Beleza. Palácio, último, né? Tá miado, Palácio. Na direitinha aí, G. Embaixo. Aí embaixo, então. Boa. Vem comigo aqui, vem. Posso entrar? Não, agora você... Ó, flash meio. Abriu meio. Mais dois meio. Cuidado com o rato, já, Salão. Rato chegando, acho. Tem mais rato. Não. Rato, tá recuadíssimo, eu vi ele lá, mas tá recuado. Eu tô olhando o AK pra nós, se ela achar é meu. Boa. Tô contigo, beleza. Olha o tapete agora, Celo, olha o tapete, a caverna é minha. Passou liga aí pra baixo da janela. Beleza, olha o tapete ainda. Meio. Vou mostrar o tapete agora, Celo, vem. Vem comigo. Ligação entrou, Thiago. Django. Boa, beleza. Avança o tapete, Salão. Pega o tapete pra nós. Rato, no walk. Bater rato. Walk. Tem B. Estourando B, galera. Boa. Mais um, outro PB. Mais um B. Pega uma posição boa aí, que você não morre muitos lugares. Aqui, ó. Mal ou menos. Vai pro outro lugar da cabecinha. Isso. Aí é melhor. Isso, vai dando uns time nos lugares aí. Vai olhando umas coisas. Que você tem? Ligação 1. Que... Um. Dois ligação, acho. Ligação tá vindo, tá cego só um. Vem ajudar. Thiago te ajuda já. Tomou tag em cima, boa. Tá morto. Beleza, viu? Isso aí. Você não vai lá fazendo o que os caras estão fazendo. O cara tem que se virar. Você é o último homem, entendeu? Não vai. É, não dá tempo de chegar lá. Caverna ainda. Baguei outra. Caverna entrou, teto. Briguei por cima. Tá na frente da direita da caverna. Mata ele. Tapete agora um. Tapete sumido, galera. Pra ter ligação, procurado. É, tem um que tá sumido. Liga a minha. C4 não é nossa, né?
Vou olhar a base, vou olhar a base. Fica aí no ar, Chacal. Vou lá dominar o bico de ver. Vocês estão andando bem. Vamos junto agora, vem junto ao mercado. Chacal, vai na frente aí pra nós trocar você. Vai na frente, Chacal. Pode indo, pode indo. Vamos indo, sai, sai junto pra esquerda, sai a porta. Bora, bora, bora. Chacal matou. Plantou pro L, plantou pro L ainda, tá no L, eu vou. Vem defusar, Thiago. Tá L. Defusa, boa, Jube. Fei. Tem um aqui. Estourou caverna, já vamos precisar já, Celo. Só quero precisar de você. Só quero precisar de você. Vou lá o tapete pra você. Banga teste, Chacal. Tapete 1 na boca, eu bato, tapete é meu. Mata, areia, só um tiro, Farin. Areia, tapete. Pegou passando bomb. Vou marcar liga pra você, Farin, liga tá. Minha. Boa. Já voltou pelo jeito, jogou munição. Vou marcar o top meio. O cara tá tapete, eu acho, acordando, velho. Não, tapete, palácio não, eu rushei pra lá. Tapete dando, tá? O cara tá no VQC4. Vou passar pra... Acabou, meu irmão. A mira não tá nem do cara. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Vou passar pra... Errou! Valeu, valeu, vamos aqui agora. Vamos B junto aqui. Vem B, vem B. Ok, o L agora. Vou bangar em dois. Pode começar aí. Vamos uma. Mais uma. L. Pilar, pilar, pilar do L. L. Forte. Morreu. Um mercado. Boa. Mercado e alguém precisa. Dois mercados. Tomou meu, acho, hein. Tomou meu. Um janela. Tem alguma smoke pra passar? Varar na smoke. Plantar pra nós agora. Eu tenho golice mercado aos poucos, ó. Calmou, calmou, mercado voltou. Ah, da onde ele me matou? Valeu. Tá smokado. Tá, então beleza. Nossa, tava lá no pega a WP, Chacal. Tá lá ainda, Chacal. Tá lá. Ai, caiu. Ele tá lá ainda, Chacal. Volta aí. Vamos pegar o meio agora, tá bom. Vamos marcar umas no meio. Daqui a pouco alguém vai xeretar o meio de novo, Celo. Eu dei uma estilingada no cara da janela aqui, velho. Daqui a pouco alguém vai xeretar o meio de novo. Avançado B. Bem-vindo, só comigo. Tô com você, velho. Quer ligação comigo, vem. Vou pegar essa arma aqui. Vai ter um cara dentro do A em algum lugar. Tipa. Ai, quase peguei, cara. Mal, falho. Mal, velho. Ai, tá lá. Peguei um L. Tá. Não foi o que me matou, hein. Esse verde não foi o que me matou. Janela, na direita da janela, Tem molotov pra ele? Tem dois janelas, tem um pra esquerda. Já viu dois meio, tá, GB? Queria jogar um pouco tem aí. Tem flash CT? Não, ainda não. Eu tenho daqui a pouco, esperar eu tenho. Tá. Tem agora. Quer? Flash. Paguei. Vamos L um pouquinho, Celo. Morto lá na base. Beleza, calmou um pouco. Eu vou na frente aqui, você pega o cara. Vem. Vamos lá. Volta correndo. Tá na sombra, Fallen. Muito melhor esse help, velho. Vamos! Vamos! Que isso, porra! Eu vou botar o van. Vai com walk, conta. Vai, Thiagão. Estoura. Tem mais da van. Bora. Tem mais da van, corta pra esquerda. Falou, eu vou. Foi. L. L ainda. Tá bom. Que o. L agora, forte. Bomb, no meio do bomb, Fallen. Eita, valeu, mano. Valeu. Celão, finge que tá caverna avançada agora, joga recuado base agora. Ou areia de novo. Eu vou lançar rato aqui, me joga de voltar depois, Thiago. Vou fechar uma meio C, Fale. Tá pular ele, na real. Tô em cima do L, relaxa, meio meu. Cuidado A. Já vou pra A então. Voltava o rato pra mim, alguém? Falasse meu, Celo. Vai estourar B, acho, hein? Ah, caguei no pau. Fez smoke, ele pode entrar aqui dentro B agora, ele smokeou eu. Eu tô aqui já, Fallen. Tô na areia, tá? Tá, fica escondido aí, tá sozinho.
Entrou caverna, Thiago, me ajuda aqui. Se esconde, se esconde, se esconde, se esconde. Fica aí, Shark. Passou o bomb já? Deve ter passado o Thiago. Tem um cara B aqui. Acabou de fazer uma bank na B. Alp no meio, ou jungle, sei lá. Dá LP no A também no bomb. Falhou, hein, rapaziada. Falhou. Só se o Shark salvar agora. Falhou demais. Não. Valeu, valeu, valeu. Foi bom. Ah, os caras eram cheater mesmo, hein, velho. Perdemos. Os caras jogaram bemzinho. Jogava bem. Tem nada de cheater. Aquele round de scout lá falhou, hein. Cara, você tem que parar de comprar scout, round eco com todo mundo. Não, não desce de arrebenta. Não dá pra fazer tática com scout, cara.